O sol já não tinha a mesma cor naquele vilarejo. Nos últimos anos, o céu parecia sempre encoberto por uma névoa fina, como se o tempo tivesse esquecido de ser azul. As casas, pequenas e cansadas, guardavam o silêncio de quem aprendeu a sobreviver sem esperar muito. Mas entre todas elas, havia uma que chamava a atenção. Não pela beleza, mas pela estranheza. No quintal de madeira descascada, cercado por tábuas tortas, uma mulher aparecia todas as manhãs com um balde de água nas mãos. E diante de um canteiro seco, sem uma única folha viva, ela se ajoelhava e regava a terra rachada. Todos sabiam o nome dela, Dona Alina, uma senhora de cabelos grisalhos e olhar sereno, que vivia só desde que o marido partira há mais de 20 anos. Diziam que ela tinha perdido o juízo. Alguns riam, outros se compadeciam, mas ninguém realmente entendia o que a fazia voltar, dia após dia, àquele mesmo lugar morto, com o mesmo ritual silencioso. "Regando flor seca de novo?" zombava o padeiro sempre que passava pela cerca com o pão quente nas mãos. Ela apenas sorria, nunca respondia. Molhava a terra com cuidado, como se tivesse medo de machucar o chão. Depois, limpava as mãos no avental gasto e voltava para dentro, em silêncio. O tempo seguiu seu passo lento, e enquanto o vilarejo envelhecia junto com ela, o pequeno jardim continuava igual, seco, sem cor, sem vida. Mas ninguém via o que havia por trás daquele gesto, porque por trás das flores mortas havia uma história viva. Anos antes, aquele mesmo jardim fora um dos lugares mais bonitos do vale. Era o orgulho de seu marido, seu Augusto, um homem simples, mas apaixonado pela terra. Ele dizia que as flores tinham alma e que Deus se escondia nos detalhes, numa pétala, num cheiro, numa gota de orvalho. Durante anos, Alina o via se levantar antes do sol, colher sementes, preparar a terra. Juntos plantaram dezenas de tipos de flores, margaridas, girassóis, lírios e roseiras, que cercavam a casa com perfume e cor. Mas o tempo é implacável com quem ama demais. Numa manhã fria, Augusto saiu para buscar lenha e nunca mais voltou. Uma das pontes do vilarejo havia cedido com a enchente. Encontraram o chapéu, depois o corpo. E junto com ele, o jardim morreu também. Nos meses seguintes, Alina tentou manter as flores vivas, mas parecia que o mundo inteiro havia perdido a vontade de florescer. O chão endureceu, o vento parou de cantar e a casa ficou muda. Foi então que ela começou o hábito que o povo chamaria de loucura. Continuar regando mesmo sem nada crescer. No começo fazia isso por memória, depois por desespero. Mas com o tempo, percebeu que aquele ato simples e teimoso era a única coisa que a mantinha de pé. Regar as flores secas era sua forma de conversar com Deus, de continuar amando alguém que o tempo tentou apagar. Certa manhã, um menino passou correndo em frente à casa e parou para observar. Chamava-se Samuel e era conhecido por ser curioso demais. Ficou parado, olhando enquanto Dona Alina despejava água nas raízes mortas. Ele chamou meio envergonhado. "Por que a senhora rega essas flores se elas estão mortas?" Ela parou, olhou para ele e pela primeira vez em dias, sorriu de verdade. "Porque ainda é meu dever cuidar delas, menino." "Mas se tão mortas," ele insistiu. "E quem te disse que o amor morre quando a flor seca?" O menino ficou quieto. Não entendeu, mas aquelas palavras ficaram na cabeça dele por muito tempo. O vilarejo seguia sua rotina de poeira e vento. Os homens saíam cedo para a roça, as mulheres trocavam receitas e desabafos, e as crianças brincavam de correr atrás do tempo. De vez em quando alguém comentava: "A velha continua lá com o balde." E o assunto logo morria, como tudo o que não fazia sentido. Mas Alina não parava. Mesmo quando a dor nas costas a impedia de ficar de pé por muito tempo, ela se arrastava devagar até o canteiro. Regava, respirava fundo e ficava ali alguns minutos observando o chão. Havia algo na forma como ela olhava para a terra, um tipo de esperança que não fazia barulho. Um silêncio que falava mais que qualquer sermão. Uma tarde, durante uma ventania forte, uma das tábuas da cerca caiu. O menino Samuel correu para ajudar. Encontrou Alina tentando levantar a madeira pesada. "Deixa que eu seguro, Dona Alina," ele disse. "Ah, obrigada, meu filho," ela respondeu com a voz fraca. O vento hoje está valente. Enquanto trabalhavam, Samuel observava o canteiro. Terra seca, galhos quebrados, nada além de cinza e pó. "A senhora nunca pensou em plantar de novo?" perguntou. "Não. Essas flores são as mesmas que o Augusto plantou, mas elas não voltam mais." "Eu sei." Ela sorriu.
Mas enquanto eu regar, elas continuam comigo. O menino ficou em silêncio. Não entendeu completamente, mas sentiu algo diferente naquela resposta. Uma paz que ele nunca tinha visto em ninguém. Os anos passaram. Samuel cresceu, se mudou, trabalhou em outra cidade. E o tempo, como sempre, seguiu sua marcha implacável. Até que um dia, muitos anos depois, ele voltou. O vilarejo estava mais velho e as casas mais vazias. Mas a pequena cerca ainda estava lá. E o canteiro ainda seco. Só que Dona Alina dessa vez não estava. O povo dizia que ela tinha partido há poucos meses. Serena, como quem adormece numa tarde quente. Samuel então se aproximou da cerca e olhou para a terra. O chão estava duro, rachado. Mas havia algo estranho ali. Bem no centro do canteiro, entre os galhos mortos, nascia uma pequena flor amarela. Sozinha, frágil, mas viva. Ele se ajoelhou, tocou o solo e sentiu a umidade. Olhou ao redor. Não havia sinal de ninguém que pudesse ter regado aquilo. Mas o balde ainda estava lá, caído ao lado da parede, com um restinho de água no fundo. Samuel sorriu e lágrimas vieram sem pedir permissão. Naquele instante, tudo fez sentido. A mulher que o povo chamava de louca não regava a morte. Ela regava a esperança. E o tempo, fiel como um milagre atrasado, resolveu florescer só quando ela já não podia mais ver. No vilarejo, ninguém entendeu. Uns disseram que foi coincidência. Outros que alguém deve ter plantado. Mas Samuel sabia. Sabia que havia coisas que só o amor é capaz de explicar. Desde aquele dia, ele começou a cuidar do jardim. Não para substituir a Alina, mas para continuar a conversa que ela começou com Deus. E pouco a pouco outras flores começaram a nascer. Sem pressa, sem aviso. Como se a terra lembrasse o toque de quem acreditou até o fim. O amanhecer daquele dia tinha uma cor diferente. O sol parecia tímido, como se tivesse medo de iluminar o lugar errado. Samuel estava sentado no degrau da varanda da velha casa, observando o pequeno canteiro à sua frente. A flor amarela ainda estava lá, balançando devagar com o vento leve da manhã. Ele ficou alguns minutos em silêncio, apenas ouvindo os sons do vilarejo acordando. O canto distante de um galo, o bater de uma porta de madeira, o barulho do balde batendo no poço. Tudo parecia igual, mas nada era igual. Dona Alina não estava mais ali. E mesmo assim, era como se cada pedaço daquele quintal ainda respirasse o nome dela. Samuel levantou, pegou o velho balde enferrujado e foi até o poço. Enquanto enchia, lembrou-se do dia em que a viu pela primeira vez regando as flores mortas. Lembrou-se do riso do padeiro, da curiosidade dele, das palavras que ela dissera. E quem te disse que o amor morre quando a flor seca? Naquele tempo ele era apenas um menino. Agora era um homem feito, cansado da cidade, das pessoas apressadas, dos dias que pareciam todos iguais. Mas ali, naquele pequeno quintal esquecido, ele sentia algo que não encontrava em lugar nenhum. Paz. Ajoelhou-se diante da flor e despejou a água com cuidado. E pela primeira vez entendeu o gesto dela. Não se tratava de esperar que algo crescesse. Tratava-se de não deixar morrer o que existia dentro de si. Nos dias seguintes, Samuel começou a cuidar da casa. Limpou o chão, varreu o quintal, consertou a cerca. Cada tábua que pregava parecia uma conversa com o passado. Enquanto trabalhava, lembrava-se de histórias que ouvia sobre Dona Alina. Diziam que ela costumava deixar um prato de comida na janela para o Augusto não sentir fome caso voltasse tarde. Outros contavam que às vezes ela falava sozinha, rindo baixinho. E agora, olhando em volta, Samuel entendia. Ela nunca esteve sozinha. Ela só aprendeu a conversar com o invisível. Certa tarde, enquanto organizava algumas caixas velhas, encontrou um caderno pequeno, de capa gasta. As folhas estavam amareladas, o cheiro era de tempo e lembrança. No canto da primeira página, escrito com uma caligrafia delicada, lia-se: Diário do Jardim. Samuel virou a página e começou a ler. As anotações eram simples, curtas, datadas com cuidado. Plantei novas sementes hoje. O sol amanheceu bonito. Augusto sorriu enquanto molhava os lírios. Mas com o passar das páginas, as frases começaram a mudar. O jardim tá triste. O vento levou as pétalas. Hoje não consegui regar. A saudade pesa mais que o balde. Samuel continuou lendo até chegar à última página. Ali, o tempo parecia ter parado. A letra era trêmula, como se escrita com lágrimas. Talvez amanhã elas nasçam de novo. E se não nascerem, tudo bem. Eu continuo regando porque amar também é cuidar do que já se foi. Samuel fechou o caderno devagar. Ficou em silêncio por longos minutos.
Era como se cada palavra tivesse sido deixada ali para ele, como uma herança invisível. Naquela noite o céu estava limpo. O vilarejo dormia cedo e a lua parecia derramar luz sobre o jardim. Samuel sentou-se ao lado da flor e olhou para o céu. Falou baixinho, quase num sussurro. Dona Alina, o jardim não está mais sozinho. No dia seguinte, decidiu fazer algo que ela nunca fizera. Plantou novas sementes. Mas não para substituir as antigas e sim para acompanhá-las. Deitou as sementes na terra seca, regou com o mesmo balde velho e ficou observando, em silêncio. As semanas passaram. De pouco em pouco, pequenos brotos começaram a aparecer. Um verde tímido, quase imperceptível, mas vivo. Samuel sentia como se o tempo tivesse parado só para que aquele momento existisse. E foi então que o povo começou a reparar. O padeiro, o carteiro, os vizinhos, todos começaram a comentar. Você viu o jardim da velha Alina? Tá voltando a florescer. Alguns diziam que era o espírito dela. Outros que o rapaz devia ter um talento especial com plantas. Mas quem conhecia o coração de Samuel sabia, ele só continuou o que ela começou. Certo dia, uma senhora do vilarejo bateu à porta. Meu filho, ouvi dizer que o senhor conseguiu fazer o jardim da dona Alina renascer. Eu só reguei o que já estava aqui, respondeu ele. Ela olhou o canteiro e suspirou. Sabe o que é mais bonito nisso tudo? Ela disse. É ver que a fé dela não morreu com ela. Passou para frente. Samuel sorriu. A fé de Dona Alina tinha atravessado o tempo e achado um novo coração para morar. Os meses viraram anos e o jardim se transformou. Flores de todas as cores começaram a brotar. O vento trazia o perfume até a rua. E aos poucos, aquele pedacinho esquecido virou o lugar onde as pessoas iam para descansar a alma. Um dia uma criança perguntou para Samuel. Moço, por que o senhor cuida tanto dessas flores? Ele olhou para a menina e respondeu com o mesmo sorriso que um dia viu em Dona Alina. Porque foi assim que aprendi a conversar com Deus. A menina sorriu, sem entender completamente, mas guardou aquela frase no coração. Talvez um dia ela também voltasse ali, com um balde nas mãos e esperança no olhar. O tempo passou e Samuel envelheceu. O jardim continuou vivo, cheio de cor e história. E numa manhã tranquila, um novo milagre aconteceu. No mesmo lugar onde a flor amarela nascera, agora crescia uma roseira linda, com pétalas douradas. Parecia feita de sol. Samuel se aproximou e percebeu algo gravado num pedacinho de madeira antigo, meio enterrado na terra. Pegou o objeto e leu quase sem acreditar. Augusto e Alina, aqui sempre florescerá o amor. Ele ficou parado, segurando o pedaço de madeira, enquanto o vento soprava suave, levantando o cheiro das flores. Era como se o tempo inteiro aquela mulher soubesse que o amor deixaria sinais e que um dia alguém entenderia. Samuel olhou o céu e sorriu. E naquele instante, sem precisar de palavras, ele sentiu. As flores que ela regou nunca estiveram mortas. Elas só esperavam o momento certo para florescer. E naquele jardim, onde antes havia silêncio e pó, agora havia vida, cor e eternidade. Porque o amor, quando é verdadeiro, não precisa ser visto para existir. Basta ser regado mesmo que ninguém entenda, mesmo que pareça tarde demais. O tempo passou. Os dias já não tinham mais pressa. E o jardim, aquele pequeno pedaço de terra esquecido entre muros, agora era o coração pulsante do vilarejo. Samuel, já com os cabelos brancos e o olhar manso, acordava todos os dias antes do sol nascer. Gostava de observar a névoa se dissolvendo sobre as flores. Dizia que aquele era o momento em que o mundo respirava em silêncio. Muitas pessoas vinham de longe só para ver o jardim. Chegavam com câmera e celulares curiosas, mas saíam em silêncio. Porque ali, naquele espaço pequeno, havia algo que não cabia em fotografia. Havia uma paz que o mundo moderno esqueceu de sentir. Alguns perguntavam, o senhor nunca pensou em vender o terreno? E ele sorria. Vender? Como se vende o que não é da gente. Isso aqui é da vida. E a vida, meu amigo, só empresta o que quer que a gente aprenda a cuidar. Às vezes, à tarde, ele se sentava no banco de madeira, sob a sombra do ipê. Fechava os olhos e ouvia o som do vento passando entre as flores. E jurava que, vez ou outra, ouvia o riso leve de Dona Alina misturado ao barulho das folhas. Certa vez uma repórter veio entrevistá-lo. Queria fazer uma matéria sobre o milagre do jardim. Ela ligou a câmera e perguntou, Seu Samuel, qual é o segredo para fazer flores renascerem onde só havia terra seca? Ele pensou um instante, olhou para o horizonte e respondeu devagar. O segredo é simples. Não desista do que parece morto.
Às vezes, só precisa de um pouco mais de amor. A repórter ficou em silêncio. Desligou a câmera e, antes de ir embora, deixou uma flor branca ao lado da roseira dourada. Samuel sabia, ela entendeu. Os dias seguiram tranquilos e, com o tempo, ele começou a se sentir cansado. O corpo já não respondia como antes, mas a alma continuava cheia de flores. Numa madrugada calma, o vilarejo dormia. A lua brilhava forte e o jardim parecia respirar. Samuel levantou, caminhou até o quintal e se sentou ao lado da roseira dourada. Olhou o céu e disse com a voz baixa, quase um sussurro: Dona Lina, eu cuidei bem do teu jardim. Um vento leve passou, fazendo as flores se moverem devagar, como se respondessem. E naquele instante ele fechou os olhos e sorriu. O sorriso de quem finalmente entendeu que o amor não termina, só muda de forma. Na manhã seguinte, os vizinhos o encontraram ali, sentado com o rosto sereno. Parecia dormir. Ao lado dele, no chão, havia uma pétala dourada caída sobre sua mão. E uma nova flor nascia bem próxima de onde ele estava. O vilarejo inteiro foi tomado por um silêncio respeitoso. Ninguém chorou. Todos sabiam que ele tinha voltado para casa. O mesmo lugar onde um dia encontrou o sentido da vida. Depois daquele dia, o jardim passou a ser chamado de Jardim da Esperança. E todos que chegavam ali sentiam algo diferente, como se o ar tivesse um toque de lembrança e milagre. As pessoas vinham com flores nas mãos, não para lamentar, mas para agradecer. Algumas por um amor reencontrado, outras por uma fé restaurada. E havia aquelas que, mesmo sem saber porquê, saíam dali mais leves. O jardim se tornou um símbolo, não de luto, mas de renascimento. E a história de Dona Alina e Samuel foi contada de boca em boca, por gerações. Ninguém sabia ao certo onde terminava a verdade e onde começava a lenda. Mas uma coisa era certa: todos que passavam por ali aprendiam algo. Aprendiam que a vida nem sempre floresce quando queremos, mas sempre floresce quando é tempo. Aprendiam que o amor não se mede pelo que recebemos, mas pelo que continuamos oferecendo, mesmo sem retorno. E aprendiam que às vezes é preciso continuar regando o impossível, porque é nele que Deus costuma plantar os maiores milagres. Hoje, se alguém visitar o vilarejo e caminhar até o final da rua de pedra, vai ver um portão simples de madeira. Acima dele, uma placa diz: aqui florescem as promessas que o tempo não conseguiu apagar. E logo ao lado, em letras menores: em memória de Alina e Samuel, dois corações que aprenderam que o amor não morre, apenas muda de flor. O vento sopra, o perfume das flores invade o ar, e o som da água caindo do balde ecoa como uma canção antiga. E quem fecha os olhos por um instante, jura ouvir uma voz doce dizendo: não importa quão seco esteja o solo, continue regando, um dia tudo volta a florescer.